Cumprimento a mesa diretora, vereadores e ministros presentes, TV Legislativa, a plateia de hoje. Hoje eu vim falar de uma história de superação, que no caso seria a minha história. Pois bem, aos 2 anos de idade eu fui adotado por uma família que eu amo muito, a minha família de hoje, e tenho muito orgulho dessa família, eu sou muito feliz com essa família, meu Deus, amo demais, não trocaria por nada, foi a melhor coisa, uma das melhores coisas que já aconteceu na minha vida. Mas, no meu terceiro ano de vida, eu entrei num colégio chamado Crescer. Por eu ser moreno, cabelo preto, olho escuro, eu fui subjugado e excluído socialmente durante média de 4 anos nessa escola. As crianças me viam de forma diferente, como se nunca tivessem visto um humano como eu ou como qualquer um na vida. Eu sempre fui excluído, eu sempre fui, nunca fui aceito, sempre quando eu tentava fazer alguma coisa com os outros, nunca dava certo, porque as pessoas não me queriam ao redor. E foi assim durante 4 anos. Lembro até que uma vez, por ser tão excluído, ser tão sozinho, eu fui acusado de algo, assim, hoje eu entendo que é crime, que no caso seria roubar, só que eu não tinha escolha, eu não poderia dizer não fui eu. Por que eu não poderia dizer não fui eu? Porque a maioria das pessoas ficava apontando o dedo para mim. Então, como é que eu poderia dizer, eu, um humano, lutar contra 20, 30 alunos, não daria certo. Então, foi assim, eu fui sozinho, eu nunca tive, nessa fase, eu nunca tive amigos, nunca tive com quem brincar, sempre brincava sozinho. Até lembro que eu ficava, adorava me pendurar em árvores, ficar lá sozinho. Depois de 4 anos, eu fui para uma outra escola. Eu achava que, pelo menos, ia melhorar alguma coisa, que eu poderia fazer novos amigos, que eu poderia me divertir, sair com meus amigos, brincar com meus amigos, mas foi 10 vezes pior. Por quê? Em sala de aula, a professora, não lembro mais o nome, até por ser bem jovem, bem criança, mas eu chegava na sala todos os dias, a professora dizia: Guilherme, tu nunca vai ser ninguém na vida. Guilherme, tu não serve para nada. Eu não sei nem por que tu está fazendo aqui. Eu não sacava ainda isso, porque eu ainda não tinha toda essa mente aberta, toda essa mente assim, então quer dizer que eu não vou fazer nada na vida, quer dizer que eu nunca vou conseguir me superar, nunca vou conseguir me descobrir, nunca. Uma série de coisas. Tanto que eu lembro até hoje que nessa mesma escola, tendo a imagem de fraco, né, porque alguém que é desvalorizado, alguém que é excluído, alguém que é posto imagem, exposto, melhor dizendo, a imagem a fraco, realmente as pessoas vão atingir. Lembro que até hoje, então, me cercaram 7 meninos e eu lembro que eu apanhei demais. Apanhei por quê? Porque eu fui com a imagem de fraco. E realmente eu era fraco, eu não tinha nenhum corpo físico de alguém que poderia quebrar todo mundo ou que alguém que poderia simplesmente agredir alguém. Até porque eu nunca fui assim, nunca vou ser assim. Não gosto de agressão, não apoio a violência também. E eu lembro que eu apanhei bastante. Eu lembro que até no momento em que eu apanhei, eu ficava só pensando assim: se eu acordar amanhã, se eu conseguir viver o próximo dia, vai ser porque eu rezei muito, vai ser porque eu tive muita sorte. Porque apanhar de 7 pessoas não é uma pessoa, não é 2 nem 3. 7 pessoas é quase que morrer. É quase que morrer. É o que a gente chamou hoje de linchamento, só que não foi bem na teoria do linchamento. Daí eu passei esse ano, minha mãe descobriu que eu estava sendo exposto, quase meteu o processo, mas não fez, porque, no caso, na nossa época, na vida pessoal, a gente não tinha como enfrentar isso judicialmente. Não tinha como levar isso à justiça, não tínhamos condições, não tínhamos todas as provas corretíssimas para poder fazer alguma coisa em relação. Então, eu saí e fui para um outro colégio. Nesse colégio, eu lembro que eu fiquei 8 anos. 8 anos. Perdão, 7 anos. Fiz primeira série a 6º ano. Eu lembro que eu cheguei lá, eu gostava de estudar, gostava de brincar. Eu tinha feito verdadeiramente amigos, 1, 2, mas que eu realmente levava assim, tipo,
meus amigos, esses são os meus amigos, esse é quem eu posso confiar, esse é que eu posso me divertir, esse é o que eu posso realmente dizer, me chamar de amigo, andar do meu lado. Mas, evoluindo mais para frente, nesse meio desses anos, eu fui tendo amigos, amigos que eu faria de tudo, amigos que eu respeitei bastante, amigos que eu realmente eu poderia estender a mão por mais que eu estivesse no chão. Só que houve uma série de coisas, até hoje, eu lembro que eles tinham dito assim para mim, lembro direitinho, não tem como negar para mim. Eles tinham dito o seguinte, Guilherme, se tu for embora dessa escola, Bom Jesus, eu vou te mandar mensagem, eu vou ficar em contato contigo, pergunta quantos foram. Não foram nem um até hoje falar comigo. Mas essa não é a questão. A questão é o seguinte, que eu quero levar em conta é a amizade. Se vocês têm um amigo de verdade, valorizem. Não tentem achar muitos meios de querer se entrosar com as pessoas, se importem com aqueles que se importam com vocês. O mais curioso na história toda é que eu nunca precisei me cortar, eu nunca precisei ter danos físicos, eu nunca precisei me subjugar. Claro que, nesse meio todo, eu fui diagnosticado com depressão, também distúrbios, e foi isso. Quando eu entrei no Machado, eu fiz vários amigos, tenho vários amigos, amigos que realmente andam do meu lado, eu posso ter certeza que eles sempre vão confiar em mim, e eu confio muito neles. Amigos da Câmara, que eu fiz aqui, que Tainara, todo mundo aqui, eu sinto que eu posso confiar, eu sinto que eu realmente posso dizer, olha, me ajuda, eles vão me ajudar, não vai ninguém me deixar na mão. E, só para terminar, eu nunca me cortei, nunca fiz nenhum dano moral, mas, por mais que seja na parte de música, por mais que seja em parte cultural, a maior inspiração para mim foi a cantora, atriz e escritora agora, Demi Lovato. Por quê? A Demi também tem uma forte história, a Demi tem até uma história parecida comigo, e ela superou tudo isso sem precisar fazer métodos de automutilação e métodos que fossem dar danos físicos nela mesma. Agradeço a todos pela palavra. Um bom dia.